O estado liderou as exportações nacionais de carne suína no primeiro semestre deste ano. Mesmo em meio à pandemia, os números são os maiores já registrados desde o início da série histórica, em 1997. E para falar sobre esse assunto, eu converso agora por Hangout com o secretário de Agricultura, Pesca e Desenvolvimento Rural do Estado, Ricardo Gouveia. Olá, bom dia, Ricardo. Secretário, explica para a gente qual é o segredo e o que justifica um crescimento tão expressivo enquanto muitos setores acumulam perdas. Bom dia, Tatiana. Bom dia, telespectador. Na verdade, assim, eu acho que a grande segredo, como você chama, é um trabalho de parceria que existe no Estado de Santa Catarina entre a agroindústria, produtores, governo de Estado e governo federal, para que a gente possa ter aqui uma produção de alta qualidade, uma garantia sanitária muito grande. É um Estado que é livre de aftosa sem vacinação, é livre de peste suína clássica, mas nós vamos continuar sendo o Estado que temos a identificação individual dos bovinos e bubalinos, e com isso nós sabemos e podemos comprovar a origem de cada animal. Isso dá uma segurança para o mercado mundial muito grande. A China, a situação da China tem ajudado o Brasil também nesse momento, né? Sem dúvida, né? A China é um grande player hoje de exportação nosso, né? De Santa Catarina, em função da própria pandemia, das próprias questões também políticas, né, que envolvem o cenário mundial, China, Estados Unidos e outros países, abriu uma grande janela para o Brasil, principalmente para Santa Catarina, fortalecendo a exportação. Crescemos e muito a exportação para a China nesse primeiro semestre do ano. E, secretário, tem perspectiva de crescimento após a pandemia ou esse é um momento isolado? Não, acredito que sim, porque o próprio consumo hoje na China e em outros países, né? Veja que tivemos uma pequena queda em relação a Hong Kong, que sempre foi um grande comprador também. Chile também é um grande comprador, né? Então, acho que esses países devem retomar após a pandemia, não digo até após a pandemia, porque não sabemos aonde vai, mas eu acho que a hora que voltarmos ao novo normal, possivelmente esses países também voltam. Então, teremos aí, possivelmente, um bom mercado para oferecer a nossa carne. Ok, secretário, obrigado. E mesmo porque Santa Catarina está sempre conquistando novos mercados, né? Sem dúvida, né? Devido a toda essa estrutura, todo esse trabalho que foram feitos e conquistados ao longo de muitos anos, né? Mais de 20, 30 anos aí. Ok, muito obrigado. Bom dia para o senhor e parabéns a Santa Catarina, né? E à secretaria. Muito obrigado também. Bom dia.